queria dirigir umas palavras breves de felicitações e parabéns à TAP pelo seu 77º aniversário. É uma história já longa, é uma história atribulada, tão atribulada como tem sido a história do país ao longo destes 77 anos, e é uma história de serviço a Portugal. A Portugal e aos portugueses. Ao longo da história, como dizia, a TAP passou por muitas circunstâncias, por uma evolução muito grande, até se constituir como uma companhia que, neste momento, assegura uma parte substancial do transporte no Atlântico e tem estado a conquistar também cota de mercado no Atlântico Norte. É uma empresa que serve o país e serve a economia portuguesa, assegura e constitui-se a principal âncora da conectividade internacional de Portugal. Se muitas companhias aéreas voam para o nosso país, grande parte daquilo que liga Portugal, particularmente aos outros continentes, é oferecido pela TAP, constituindo-se como uma grande exportadora nacional, como uma empresa que puxa pela economia nacional e por um conjunto de empresas que são suas fornecedoras. Foi por isso que o país fez um grande investimento na TAP recentemente. Se é verdade que há mais de um quarto de século que o Estado não apoiava a TAP, desta vez teve que o fazer, como muitos outros Estados europeus e no resto do mundo tiveram que fazer para apoiar o setor aéreo nestes momentos difíceis que foram a pandemia. É verdade que novas atribulações se apresentam no horizonte com a situação de guerra que vivemos neste momento na Europa, que terá consequências, seguramente, ao nível do preço dos combustíveis e, eventualmente, também ao nível da procura que é dirigida ao setor. Mas, na verdade, estamos convencidos, e são esses os sinais que temos, que, apesar dessa instabilidade, há condições para assistirmos a um crescimento da procura pelo transporte aéreo e estamos convencidos que a TAP continuará a ser protagonista desse favor, devolvendo ao país um investimento muito significativo que nela fizemos. Espero que estes sejam anos de esperança, sejam anos de construção de futuro e sejam também o início de um novo ciclo virtuoso para a nossa Companhia Aérea Nacional. Muitos parabéns, Sra. Presidente, muitos parabéns a todos os colaboradores da TAP e muito bom trabalho. Obrigado.